canto que é assim, gravado na pedra, e tem canto que é pintado. Então a mesma coisa de um artista plástico de hoje em dia. Não tem, tem o tipo de tela, dependendo do tipo de tela, ele usa o tipo de, tinta. Por exemplo, se você for pintar um desenho nessa blusa de Eliane, se eu colocar uma tinta marrom, vai ver? Não vai. Não. Se for num tecido branco, vai ver. Então, o que é que eu quero dizer com o tipo de tela? É o tipo de rocha. Aqui a gente está em cima. Alguém chuta que rocha é essa? É bem conhecida. Tem toda a casa, quase, eu acho. E pia. São Tomé. É mármore. Mármore? Sério? É. Eita. Isso é tudo mármore, essa caverna toda. Sério? É. É. Aí por que aqui eles escavam e outro canto que a gente vai depois noutra trilha vai ser pintado? É o tipo de tela. O mármore é mole. Entre aspas. Cheio de cupim, olha. Certo? Então aqui eles escavavam na rocha com uma pedra mais dura. Você pega um pedaço de granito, por exemplo, que é uma rocha, ela é, o mármore é solúvel em água. Tinha-se o costume antigamente de construir piso de banheiro, pia, tudo de mármore. Quem tem em casa, com o tempo ele não vai ficando esburacado, poroso. O mármore é solúvel à água. Então o certo de construir banheiro, bancada, que vai levar água, é granito. Thank you.